Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo, bem-vindos à minha oficina. Eu estou em pé porque dessa vez eu estou com essa caixa da Attack, adaptada a vários acessórios aqui. Tudo isso aqui está preso, não tinha como tirar. E a informação do cliente é que a caixa precisa de uma revisão, pois está fazendo uns barulhos estranhos. Eu vou efetuar o teste para que vocês possam conhecer a atual situação da caixa e em seguida eu vou falar um pouquinho mais sobre essa caixa. Bom, eu vou ligar a caixa sem inserir nenhum sinal de áudio para a gente ouvir o barulho que essa caixa está fazendo. Bom, ela está fazendo um barulho de cooler, né? Deve ter uma ventoinha, um cooler ligado e está saindo isso no áudio. Não sei se dá para ouvir. Tá? Fora isso, alguns volumes, provavelmente. Bom, olha só o barulho. Bom, esse é o som que o cliente estava falando, né? E outra coisa que eu queria falar é sobre essa adaptação, né? Eu já entrei em contato com o cliente, na hora que a caixa chegou eu falei com ele que isso aqui não adianta de nada, né? Isso aqui não funciona nem como tweeter para essa caixa. Esse tweeter aqui consegue ser mais forte que essas duas caixas. Então ele me autorizou a retirar, falou que não precisa mais ligar ela, pediu para fazer o reparo da caixa, né? No caso a manutenção geral, verificar se a corneta e o tweeter estão funcionando perfeitamente. Bom, antes eu vou mostrar para vocês, obviamente eu vou ter que colocar no chão porque eu estou em pé. A caixa passa a minha altura, né? Ela está na bancada, eu vou abaixar aqui o pedestal, né, que está segurando a câmera, o tripé. O pedestal é de microfone, gente. E a caixa é essa daí, ó. Bom, já retirei as duas caixinhas que estavam aqui em cima, elas estavam aparafusadas com essa cantoneira aqui. A caixa está grudada uma na outra, o cliente falou que não queria, falou que eu podia utilizar para qualquer uma coisa aqui na oficina. Bom, vou separar elas aqui. Bom, e agora eu estou com outro probleminha. Esse aparelho não tem parafusos na parte traseira e nem na parte frontal. Então, aonde é que esse aparelho abre? Provavelmente, talvez, né, possa ser na parte de cima, né, somente dois parafusos, onde seria o local ideal para uma alça. Tem alças aqui, mas foram, eu acho que adaptadas, eu não sei se essa alça é daqui original. E se for em cima, essa caixa aqui está atrapalhando, mas eu vou optar por abrir essa parte de trás, pois também pode ser que os parafusos sejam de baixo, né, para cima. Então, dessa vez, eu não vou desaparafusar isso na mão não. Eu coloquei aqui na minha furadeira e vou retirar essa tampa traseira. Xiii! Abri à toa, gente. Não é por aqui, não é na parte de cima. Bom, é um alto-falante de 15, né, como podemos ver, eu vou mostrar aqui para vocês. Bom, alto-falante de 15 polegadas. Agora que eu já abri a caixa, eu vou limpar aqui por dentro, está com um pouco de poeira. Mas não é aparafusada por dentro, então provavelmente possa ser que seja por cima. Eu vou ter que desvendar esse mistério ainda, não sei aonde é aparafusado esse amplificador. Bom, é o feltro, né, que está se desmanchando, infelizmente. Mas tem uma tela aqui na frente, né, ainda não vai atrapalhar nada. Esse feltro é somente para suprir, né, a necessidade de algum ruído, se houver dentro da caixa, né, e é filtrado, né, através do filtro. Eu vou limpar assim mesmo. Aqui, tá soltando, tá esfarelando ele. Eu vou limpar logo de vez.
A caixa está com... A caixa anterior, né, no vídeo anterior, estava com cheiro de xixi de rato. Essa aqui está repleta de xixi de gato. É, gente, a próxima caixa que vir, provavelmente xixi de cachorro, né? Bom, vou tirar essa poeirinha aí. Deixa eu usar aqui uma pá improvisado. Opa, a pá gruda no alto-falante. Prontinho. O resto não tem como tirar, não. Deixa eu ver aqui se dá para tirar aqui. Pronto. Vamos descobrir o mistério. Não sei se abre aqui. Ixi Maria, isso aqui tá gasto já. Vou ter que tirar na mão com a chave fenda. E mesmo assim não tá legal não. Eu vou ter que trocar esse parafuso depois porque está difícil, né? Olha o parafuso como é que tá. Fake dói. Esse aqui tá brabo, hein? Jesus. Como é que eu vou tirar isso aqui? Ferrou. Gente, isso aqui tá muito ruim. Deixa eu ver se eu consigo com a Phillips. E pior ainda. Esse parafuso tá gasto tanto na Phillips quanto na fenda. E tá travado aqui. Às vezes a gente pega essas dificuldades aí, né? E não é molezinha não. O reparo até pode ser fácil às vezes. O difícil é chegar no reparo. Bom, vou ter que me virar aqui. Como eu sei que muita gente vai me perguntar como é que eu fiz para retirar aquele parafuso que estava totalmente danificado, né? O que eu fiz foi furar o parafuso. Eu coloquei a broca e fui furando o parafuso até chegar lá dentro. Agora que eu vou conseguir retirar isso aqui, porque não havia possibilidade de tirar o parafuso de nenhuma forma. Então eu fui obrigado a fazer dessa forma. Bom, vamos ver, eu vou tirar o aparelho. Bom, assim foi mais fácil, né? Retirar ele. Olhem aqui como é que o danado ficou. Na verdade eu não consegui furar ele não, né? Eu acho que a broca deve ter ido empurrando ele para dentro, então ele passou da altura da madeira e entortou um pouquinho o ferro, e aí eu tive a possibilidade de retirar. Bom, esse aparelho é bem antiguinho, nossa senhora, isso aqui é uma adaptação, olha aqui, ó. Tem uma fonte aqui dentro para o cooler. E o cooler tá... Gente, como é que isso aqui ventila? Isso aqui não se coloca desse jeito. O dissipador de calor é do lado de fora. Por que colocar um cooler dentro de um lugar que é totalmente fechado? Sem lógica, né? A pessoa que fez isso aqui
não sabia o que estava fazendo, né? Não tem da onde esse cooler puxar ar. Então, obviamente, não vai adiantar muita coisa. Isso aqui vai ficar fazendo só barulho e gastando energia. Eu vou fazer uma adaptação, né, possivelmente com o cooler do lado de fora. Né? Deixa eu primeiro conseguir retirar isso aqui para ver o que vai ser feito. Então, como eu disse, eu vou retirar essa gambiarra que foi feito aqui, porque não tá um troço legal, entendeu? E fazer uma coisa melhor. Ainda cortar o fio aqui para colocar essa gambiarra feia. Podiam ter soldado ali, aonde vem os fios, mas cortaram o fio no meio para soldar. Vou mostrar para vocês de perto. Como eu disse, né? Podia ter soldado ali e não feito isso aqui, cortado o fio no meio, né? Abriu aqui o fio e soldou daqui para lá. É um serviço muito mal feito mesmo. Antes de retirar a placa mixer e pré-amplificadora de sinais, eu gostaria de falar sobre esse item de adaptação que estava plugado aqui no input 2 de microfone. Estava sendo utilizado para entrada de mídia de um celular. Não é correto porque essa entrada aqui é bem sensível, ela é designada a microfones, tá? Para utilizar um celular, você deve usar em auxiliar, tá? Tem que ter essa entrada no seu aparelho. Fora isso, aqui só pode microfone e aqui instrumentos de corda, né? Instrumentos como guitarra, violão e outros tipos, tá? E agora eu vou retirar esse painel, mas um outro comentário foi que eu sugeri ao cliente que instalasse uma plaquinha dessa aqui. Então é um serviço extra que eu vou fazer nesse aparelho, né? Uma adaptação de uma placa Bluetooth MP3 para que ele possa usar o celular dele sem a utilização de fios. Esse aparelho realmente me deu muito trabalho, então eu decidi não cortar muitas cenas e somente colocar partes aceleradas. E geralmente eu tenho colocado legendas nessas partes, são legendas informativas, para que você possa se inscrever, para que você possa curtir o vídeo, né? E eu ia colocar novamente mais uma legenda pedindo para você não pular essas partes, porque realmente deu muito trabalho, tanto com relação ao serviço desse aparelho, quanto à filmagem, quanto ao tempo de edição, né? A dedicação total para realizar um serviço de qualidade, uma coisa informativa, né? Ao qual vocês pudessem acompanhar. Então sempre eu peço, né, a sua contribuição, sempre eu peço para que você possa se inscrever no canal, comentar, deixar seu like através de legendas, para não atrapalhar e também não deixar o vídeo chato nas partes que estão aceleradas. Então curtam o vídeo, tá? Acompanhem o vídeo até o final. Esse não é um vídeo curto, é um vídeo longo, porque realmente essa caixa foi um trabalho muito intenso, ao qual eu tentei recuperar ela da melhor forma possível.
Eu já limpei toda a caixa do aparelho após efetuar o corte para adaptação do receptor Bluetooth e limpei a placa pré-amplificadora. Porém, eu não tenho esse jack de entrada RCA, então eu vou retirar dessa sucata aqui e vou cortar essa parte superior onde tem entrada de vídeo. Eu não vou precisar dessa parte e essa parte até iria atrapalhar. Então eu vou cortar, vou tirar daqui, vou adaptar aqui. E após, vou colocar tudo no lugar, depois de efetuar também a limpeza e organização desses fios ali. Essa edição será dividida em partes, pois não foi feito somente o conserto do aparelho, e sim a adaptação de uma placa receptora Bluetooth, além da manutenção interna, estética e geral do aparelho. Se você está gostando desse serviço, continue acompanhando no próximo vídeo. Se você gostou da ideia de uma narrativa no lugar de legendas, deixe sua opinião nos comentários. Não se esqueça de deixar o like, compartilhe para que outros possam conhecer o meu trabalho. Se ainda não é um inscrito no canal, se inscreva, ative o sino de notificações para receber os próximos vídeos. E até o próximo vídeo. Por que você não quer vir? Gente, esse aparelho, essa caixa amplificada aqui vai me dar muitas cenas de final de vídeo, porque, nossa senhora, ô desgrama, abre! Eu acho que essa bodega sai por trás, vamos ver se sai, olha só. Ai, meu pai, vamos ver, sai por trás essa camarada aqui, vamos ver, por trás não sai também não? Caramba, tá agarrando. Ah, seu cooler. Tem que retirar esse cooler lá pela frente. Ui. Jesus! Porra. Agora nem sai. O troço tá travado aqui. Não sai, não entra. Tem que filmar tudo para vocês saberem aqui o que passa, né? Deixa eu virar esse... Olha aí. Agora vem. Por favor, né? Tá travando em algum lugar aqui no alto da caixa e não quer sair. Calma. Vamos lá. Muita calma. Temos o terno. Esse aqui é o fio do alto-falante. Aqui outro fio do alto-falante também. Ah tá, da saída aqui. Hoje não podia ter descido um fio só e vindo do alto-falante com outro fio para essa parte de trás, não. Tinha que descer dois fios. Gente, é só para vocês saberem o sufoco que eu tô levando para abrir essa bodega aqui.